Oi, minha comadre e meu compadre. Nesse vídeo, o que eu posso dizer para você, minha comadre, é da revolta, da indignação, da falta de respeito e consideração da Flã, pelo Edmilson. E sabe, segundo informantes lá da cidade, de três irmãos, não sei se é três ou dois irmãos, vieram me contar, é que a família do Edmilson está indignada, porque a Fran, está insinuando, insinuou, vamos se pôr lá qualquer uma dessas duas coisas aí, que ela não era casada com o Edmilson. Tipo assim, que o Edmilson era um tipo de um funcionário. Oi, funcionário? Ah, tá. O Edmilson é funcionário. Ai, gente. O que a pessoa não faz por dinheiro, né? Depois ela vem falar que você não tem que cultivar as coisas aqui na terra, que você tem que cultivar no seu lugarzinho, seu lá no céu. Será que ela tá cultivando mesmo? Porque para ela, quem não tira Deus da boca, fala tanto de Deus, é isso, é aquilo, fica pregando, né, nos seus vídeos agora, que tá assim já, né? Me desculpa, nada contra, a gente tem que sim, eu faço minhas orações todo dia, agradeço a Deus todo dia, né? Não tô nada contra, Sandeno. Em todo lugar tem gente com mais, sabe, mais intenções, com mais más ações, e não, na igreja evangélica também não deixa, não deixa de ter, como na católica, enfim. Mas ela fica pregando como uma pastora isso, aquilo, e demonstrando ações que não é de uma pessoa íntegra, ímpar, né? Não. Ela está demonstrando que ele é muito apegado assim ao dinheiro, a bens materiais, essa briga, esse tororó, esse nhenhenhen que está tendo com o filho do Edmilson no, nos tribunais. Por que vocês acham? Por quê? Se ela não é apegada, porque ela não dá lá o que o menino quer? Não, ela quer dar 50 mil reais para ele e tchau. Ah, gente, me poupe, se poupe, nos poupe, né? Ah, depois, ó, vem um monte de comadre aqui, nada contra, sejam bem-vindas. Quer defender ela, pode defender, mas tem muitas pessoas, seguidores dela, que vem aqui, né, e mete a lenha em mim, né, fala que ela é muito trabalhadora. Ela foi sim muito trabalhadora na época do Edmilson, que ela ficava procurando ninho das cocás, né, da galinha de Angola, que eu adorava ver aqueles tipo de vídeo. Sumiu, não faz mais, né, adorava aquilo, né, que depois ela passava, ela, né, abatendo os frangos, as cocás, né, lá na beira do rio, para vender, colocando no freezer, limpando tudo bonitinho. Não faz mais, né? Passava ela cuidando das galinhas, fazendo ração para as galinhas, fazendo um ninho para as galinhas, isso aqui. Não faz mais, né? Dela fazendo doce, dela fazendo almoços lá na casa dela, nos finais de semana, aonde até a Marta aí, os pais dela aí. Não tem mais, né? Dela cuidando do jardim, isso, aquilo, não sei o que lá, mais das plantas, não tem mais. Então, minha amiga, meu amigo, que vem aqui defender ela, fala que ela é muito trabalhadora, que ela é trabalhadora, não. Ela foi. Hoje ela não é mais, tanto que ela tá até gorda. Ela engordou. Ela mesmo disse no vídeo dela que ela tá gorda, porque ela não tá fazendo nada. Ela só fica mesmo deitada na rede lá. Ela falou que é uma delícia ficar na casa da mãe dela. Claro, a mãe dela que limpa, a mãe dela que cozinha. Né? A Marta jogou ainda merda no ventilador semana passada, porque a Marta falou mesmo, né, que ela é preguiçosa, que ela não gosta de cozinhar, né? E pelo jeito nem também de limpar a casa, né? Aí depois fica fazendo aqueles vídeos e fazendo aquelas ladainhas danadas, isso e aquilo, conversando com a planta, conversando com a laranja. Ah, que é isso? Me poupe, nos poupe, nos poupe, né? Mas ela falou, né, que uma coisa que tá com a família lá do Edmilson está revoltada, né? Que mais do que nunca agora, que eles querem mais que mais, né? Que o realmente aí saia a tendência favorável ao filho do Edmilson, né? E eu vou mostrar aqui, minha comadre, meu compadre, que eu estou procurando aqui no celular, viu? O documento lá do processo. Eu gostaria muito que ela explicasse uma coisinha, né? Porque ela falou que o né, que dando insinuações que o Edmilson não era casado com ela.
Só por um simples motivo. Porque ela quer dar apenas os direitos trabalhistas, né? Acredito eu, para o filho do Edmilson Marquinhos, né? Vamos lá, voltamos cá. Ó. Então tá focando. Isso aqui é o processo. Isso aqui, minha comadre, meu compadre, é o processo lá que envolve o filho do Edmilson e a Flan Adorno. Olha só. Ó. Requerente Franxângela Cândido Adorno, preste bem atenção no sobrenome, da Cunha. Da Cunha. Olha o finalzinho aqui, ó. Da Cunha. Né? Aqui, vamos lá. Aqui tem o nome da advogada dela e requerente, né? Requerente, Marcos Chaves Brito da Cunha. Aqui tem o nome do advogado dele. Requerido, Edmilson Ribeiro da Cunha. É o sobrenome do Edmilson. Então ela tem o mesmo sobrenome do Edmilson, né? Ela tem o sobrenome do Edmilson? Gente, tem um vídeo aqui na internet, tanto dela como do próprio Edmilson, falando do dia do casamento dela, né? Que ela casou tipo escondido dos pais, que os pais dela acho que não aprovavam muito o Edmilson, porque na época o Edmilson já falou que ele era da vida também, né? Gostava de beber, né? Gostava, né? Curtia balada pra lá e pra cá, né? Ele tinha um passado meio assim, né? Que os pais dela não curtiram muito ele. Né? Porque ele foi na casa dela uma vez para cuidar de um cachorrinho que ela tinha ganhado. Ele trabalhava na fábrica, numa fábrica, numa loja dessas de agro, né? E ele era meio assim, mexia também com os animais, tal. Ela foi lá e foi assim que eles se conheceram, né? Tem esse vídeo, né? E ela fala tal, tal, como foi todo o processo, isso, aquilo, tal, dos dois como se conheceram, como os dois, tal, os dois se casou, acho, casão. Tipo, casou escondido, né? A Fran é bem apressada, é por isso que o povo pega ela de pau, né? Porque é apressada, é apressada. Então, tanto o Edmilson fala de quando conheceu ela e que se casou, tanto ela fala, aí dá insinuações que não é casada. Me poupe, se poupe, nos poupe. Tá escrito otário aqui? Ah, gente, olha, amiga, assim não dá para te defender. Não dá para te defender desse jeito, não tem como te defender, amiga. Você mente que, olha, igual o meu amigo aqui o Vanderlei fala, você mente que nem sente. Pelo amor de Deus, que é isso, né? Falar que o sítio é herança, não é. O sítio não é herança. Herança é quando uma pessoa falece e você recebeu a herança da pessoa, assim é doação. E o pai dela, o seu Hamilton, ele doou uma fazenda para Marta não, para o Maninho, né? O Marcos, para Tati e para Fran. A Fran não conseguiu tocar. Ela vendeu, tem toda uma história aqui que depois vocês quiserem, só vocês buscar, né? E aí ela aí com o dinheiro ela comprou aquele sítio, mas junto com o Edmilson. Então o sítio faz parte. Já é aquele velho ditado igual o Moab mesmo, esse tempo falou: ai, o que é da Fran no passado. De agora em diante eu estava lá naquele grande projeto que eles iam fazer lá no sítio, que, né? E pelo jeito, infelizmente, não vingou. De agora em diante, o que é agora nós vamos reconstruir. De agora em diante, o que é meu é dela. Porque o dali para trás era dela como Edmilson. Aí ela fica querendo renegar, gente, depois fala que não é pegada. Aí vocês têm que cultivar assim um pedaço de terra lá no céu. Vocês têm que jejuar. Mulher, mulher, vocês têm um problema sério de cabeça. Você está realmente precisando de um profissional de doença mental, porque você não está bem. Você está tomando umas atitudes e atitudes e atitudes, depois você reclama dos, né, dos seguidores, dos resenhistas, que fica, né? Mulher, para de mentir, para de querer enganar o que não tem como enganar.
contra fatos não se tem argumentos. Eu tenho muitos seguidores aqui que são meus, são delas e que gosta dela. Vocês têm todo o direito de vir aqui e comentar, ah, eu não gostei disso, daquilo, blá, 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 blá. Ok. Vida que segue. Mas ela dá mais uma dessa daí por ganância? Ah, me poupe. Ah, minha amiga, meu amigo. Tem muita gente que fala assim: ah, eu não sigo mais ela. Eu venho saber só das fofocas dela aqui pelo seu canal, tiozinho. Porque as pessoas ficaram tão assim magoadas com ela, decepcionadas com ela por causa dessa atitude dela. Simplesmente. É por causa disso, né? Porque senão, tava aí tudo de boa, né? Curtam o canal. Muita gente assiste o vídeo e não curte. Eu preciso que vocês curtam, que vocês comentem, dão um coraçãozinho, né? Eu sei que muita gente não gosta de compartilhar, né? Nas suas redes sociais, né? Porque muita gente não gosta, né? É a ação de engajamento que os seguidores menos gostam de fazer, é compartilhar, né? Mas sigam, dão um joinha, tá bom? Dê um valeu, se puder, tá bom? Desde já agradeço, de coração, fique com Deus. Mua!